Pode deixar aí em cima. São aquelas sandálias que tínhamos na coleção que foi retirada das lojas. Lembras-te? Aquelas que tu tinhas adorado. Nem sei como é que te foste lembrar. Eu posso parecer um bocado distraído, mas eu ouço tudo o que tu me dizes. Não é essas, não são? Não. Eu gostava muito que tu as usasses hoje à noite, quando fores sair comigo. Eu hoje não posso. Não podes porquê? Tens alguma coisa programada? Tenho. Tens alguma coisa marcada? Tenho. Dá-nos marca. Podemos falar? Claro. Claro, podemos falar. Vamos para o meu gabinete. Olá, bendita.